Esse aqui, ó. Esse? É. Então encheu. Aplicando a injeção pro bichinho ficar bonitinho. É. Cada vez mais. E a negada tá com medo aqui, ó. Ah, já sabe? Já tomaram tudo? Todos eles são já vacinados? Todos. Aquele ali, a senhora deu um reforço? É um reforço só. É, deu um reforço porque ele tá, parece que ele tá sentido. Tá meio magrinho. Aqui não é limpa, tudo bem, não é limpa ali, tudo. Ah, sim, a limpeza é primordial mesmo. Aqui é a comida deles, ó. A ração. Essa é que o senhor faz na máquina lá, né? Isso. Não vai levar sabugo, seu João? Não, eu vou levar só daqui um saco de coisa. De coquinho. Ah. Pra pôr no fogo. Eu sou paparazzi. Já tá acompanhando já. Ah, eu vou falar pra você, olha. Zé Lima, né? Zé Lima. Você viu o... Esse que você falou é mesmo o médico que foi cada vez depois do curso. Como é que chamei? O médico de... César Cortez. Ele é vereador. Ele é vereador. Já é. Uma vez tem um problema no meu tempo, acho que uns dois anos que eu não vim aqui. E eu fui lá com ele na joia. Eu nunca vi o cara acertar tanto do que ele tem pra mim. Foi na época que ele tava se elegendo pra ser vereador. Né? Ah, não era vereador ainda. Não, ele tava candidato a ser vereador, né? Aí você que eu fazia lá, bicharia, sei lá, ele tá bem, tá é. Olha, pai, ele me receitou com uma boa, manipular o 120 por mim. Mandei fazer e comi o 120 por mim. Nunca mais apareceu o filho. Quer ver como é que a pessoa sabe, né? Olha, eu, às vezes tava assim, beleza, que não tava aqui. De repente dava um negócio no meu tornozelo aqui, travava o pé, os dois pés, travava, ficava durinho, cara. Nossa, é um sofrimento terrível, cara. E ele acertou na veia. Acertou na veia, cara. É na veia, né? É um mesmo. Quando a pessoa entende o que tá fazendo, dá gosto, né? Muito pra mim, isso foi nóia. Você coloca plástico aí, seu João? Não, óleo diesel? Esse aqui é um pouquinho de óleo. Aqui é papelão. Ah, no papelão? Lá em Minas eles acendem no plástico. Posso subir o fósforo aqui? Ali atrás, seu João, atrás da panela. Atrás da panela aqui, pé do leite aí, isso. Sumiu o fósforo. É, Joãozinho, Joãozinho tá de folga, então... Até o fogo, que eu tô falando esse fogo. Amanhã tem hora. Amanhã tem hora. Ah, fogo da hora lá. Vai fazer o que de bom aí hoje, seu João? Eu não sei o que nós vamos pôr aqui. Só fazendo uma vez pra pôr aqui pra ficar quente. Pra esquentar. O senhor mudou pra cidade pra mim, certo?
Morava aqui dentro desse lugar? Aqui do lado de cima, ali, na, onde hoje é a chácara das freiras. A Kátia tá aqui, pessoal, ó. Olha só, ela tá levando pepino, é isso? Pepino. Pepino, tá levando cheiro verde, chuchu e salsinha. Pra fazer o almoço. E aí o nosso companheiro veio lá da chácara desse, foi da sua chácara que você trouxe ela? Foi. Trouxe uma moranga. Ah, deixa eu aproveitar, ó. Esse senhor aqui, ó. Vocês vão perceber que é o rosto da dona... Dona Nelly, ó, o irmão dela. É alemão também. É alemão porque seus pais vieram da Alemanha, né? Como que é o nome do senhor? Enardo. Que significa o quê? Bernardo? Pra nós, não? Não, significa Enardo. É Enardo mesmo. Enardo mesmo. Bernardo era o meu avô. Pai da minha mãe. Tá. Aí, gente, tá vendo? É o que eu falo. A gente tá na roça aqui, ó. É bom demais, ó. É bom demais. A riqueza que tem aqui, né? Eu perguntei pra ele agora se ele não quer trocar a minha casa numa chácara que ele tem aqui, ó. Sabe o que ele falou pra mim? Ele me desprezou. Falou, nem 5 casas. Aí, ó, tá vendo? Eu também responderia a mesma coisa. Não é não? Lógico, é. Aquela ali é a nora do seu João, que já esqueci o nome. Miséria. Essa daqui é a Kátia, filha do seu João, que não quer olhar. Não. E esse daqui é o filho. Tô contra a luz, saindo escuro. Aí saiu clarinho. É porque ele é negão, você escuta. É não, é que a claridade da janela atrapalha. Chuchu, saladinha de chuchu. O que é isso aí, polenta? É. Pepino e tomate colhido daqui da roça. Que delícia! E aqui tem uma abobrinha pré-cozida. Muito bom. Daqui a pouco a gente volta pra ver como que ficou tudo. O prato tá feito, só vou só colocar a comida. Vou começar aqui pelo... Olha que gostoso, né? Piramireza do fogão. Rapaz do céu. É um verdadeiro... sítio mesmo, né? É, que bom. O senhor é feliz e não sabe, né, seu João? Porra, ah, eu sou feliz, graças a Deus. Bora tudo. Nossa, mentira. Deu trabalho pra ele ficar alegre, viu, Madalena? Deu. Tinha esquecido ela da escola. Queria ter ficado na escola, né? Pega a mão disso, rapaz. Muitos anos, né? Seu João era feliz e não sabia, seu João? Então. Eu acho foda da escola. Agora uma carninha moída. Isso mesmo. Torresmo. Uma abóborazinha. Essa aqui que é a chamada abóbora paulista? É. Uma abóbora paulista. Agora olha o torresmo, gente. Que tá aqui. Cadê? Deixa cadê eu ver. A sua abóbora, Margareth? Olha que delícia. Certo? A sua abóbora, cadê? O Emílio levou no carro pra mim. Ah, levou. Meu Deus. Quanto que isso aqui não tem de vitamina, proteína e tudo mais, hein? Então... vou começar com isso aqui, viu, pessoal? Isso é o começo, tá bom? É tudo natural, né? Eu não como muito, eu tô brincando. Vai comer aqui, Preta? Vou. O feijão também é aqui da roça. O feijão também é roça. Não tem nenhum veneno. Ei, a Clarice aqui, hein? Então, perdi um amigo. A Clarice, a Tchoca, tá perdendo essa bênção. Fala pra ela abrir um dia, hein? Só que ele, olha demais, eu fui com até a cara dele esse dia e guardei. Ele acabou de comer assim, eu vou. Pra mim, eu tenho que orar e vigiar. Se não tá vigiando, você perdeu a carne. Thank you.
no capricho, né? É. Aí ele também... Fogãozinho. A lenha. E ele ensinou um jeito também de fazer ela tirar lá no fiscal sem pegar nada aí. Um arrozinho bem no capricho, torresmo. Isso aqui é bom demais, hein? E ali o senhor tá fritando mais? Tá fritando mais. Ele falou assim, ó. Tem contador? Isso, não. Você não precisa tirar nota. Ah, tem uma polentinha ali. Tem polenta, tem feijão. Tem abobrinha. Essa abóbora tá divina, hein? Tá. E uma carninha moída. Carne moída. É isso aí, gente. Vocês vão ficando com água na boca, que eu vou almoçar agora com eles. Vem pro nosso trator lá, tá chegando o meu trator aqui no fim. Tá chegando lá? Já vem aqui. Mas vai demorar pra chegar. Tá chegando ali, ó. É a mais boa que acordar. Ô, senhor João, essas abóboras aí são para os porcos, né? É, são tudo para os porcos. Tudo bom? Aqui está uma pampa, por sinal, um carrinho bom demais da conta. Tá bom? Eu não sei que tá aí, nem tinha conhecido. Então, assim, eu cara. Também tinha conhecido o senhor. Tá bom? Tá bom. Ah. Isso aí dá uns doces também, tanto essas abóboras, né? A cor. Essa qualidade, né? É. Essa é própria pra doce. É própria pra doce? É. Deixa eu mostrar agora aqui, não ó. Sei, já encheu. Aqui tá dando uma outra vazia. Dá um doce excelente aqui, ó. Seu João. O senhor volta e meia faz um docinho também para comer aqui em casa, pessoal? É. Vai. Faz, né? Calma ali. Faz doce. Eu fico do lado do bem, sabe? Pode comer. Menino, ele tá um trem dói. Qual que é a qualidade dessa abóbora? É, a abóbora canhão, é para doce, né? Abóbora? Canhão. Canhão. É. Não conhecia, não. Por esse nome, não. É, pelo menos a embalagem tá escrito que é abóbora canhão. É. Nós vamos agora encontrar com um dos filhos do seu João. Ele estava gradeando uma terra de uma vizinha ali e está chegando aqui agora. Então nós vamos registrar esse momento que ele vai chegar aqui com o trator. Dá para vocês ouvir o barulho já do trator chegando. Ele saiu cedo daqui para gradear lá, seu João? Lá vem o filho dele com o trator, ó. Esse é um dos mais novos? É, um dos mais novos. A vida na roça é isso aí, ó. Lá tá saindo grave, lá pra filmar. Aqui, ó. Vou dar uma passada aqui, porque a gente trabalha na roça. Passar uma grade aqui na terra? É, só para fazer toda a simulação só. Eu já passei essa aqui. Gradeando a terra para plantar milho, né, seu João? É. Você tem, essa terra precisa de muito adubo, não? Ah, tem que pôr adubo, sim. Tem que pôr adubo, sim. Você vai ficar muito cansada, né? Porque vai... Ela vai sendo muito utilizada, ela vai cansando, vai né? Vai cansando. Mas não é pra ter esse banquete aqui pra nós não, eu só vim aqui só
Tá certo que churrasco é gostoso, mãe. O Mori foi embora? Não, tá deitado lá dentro. Ele vai viajar? Quem sabe tá aí? Vou buscar, levar a tia dela pra esperar. Ele vai, ele tá com extrair os dentes, né, Feijão? Ah, sim. Não arrancou, não? Então, arrancou. Extraiu, mãe, né? Fiz pra ela extrair. Nós somos caipira, mas tem hora que tem que dar uma mudada. Eu passei na hora. O senhor tá falando um negócio de caipira aí, que não entendi? É, o menino falou assim... Olha que interessante essa cachorrinha aqui, ó. Ela se alongou, nós chegamos aqui, ela saiu daqui. Aí a mulher falou que ela é assim mesmo, ela é arredia. Mas veja vocês, ó, eu vim devagarzinho, fazendo um carinho nela. Oi, deixa eu fazer um carinho. Eita, ela deixou passar a mão. Olha lá, ó. Ó, deixou passar a mão nela. E ela, a mulher falou que ela não gosta muito de ficar perto das pessoas. Agora, quer ver que interessante? Oi, cadê ela? Cadê? Cadê ela? Hein? Deixa eu ver ela aqui, deixa eu ver. Pronto já? Eu conquistei já lá. Conquistei ela. Ih, que sossego. Deixa eu fazer um carinho, Cadê o carinho? Deixa eu ver aqui. Deita aqui, tomei arredio porque tem que estar esperto, né? Então de repente ela me estranha. Cadê ela? Hum? Cadê ela? Pronto, agora já passa a mão no... Aí, tá vendo como é que é fácil? Com amor a gente conquista até os animais mesmo, né? Aí, ó. Vamos ver o outro pequenininho aqui. E esse foi que abandonaram na estrada. Eles recolheram aqui pra cuidar, ó. Já tá todo feliz aqui na chácara aqui. O que é, bem? Onde tá? Tá ali, tem que chegar aqui direito ali, ó. Porque eu não sei se ela tá ainda com eles de baixo. Tava ainda assim. Só deu os pezinhos deles de baixo. Ali tem uma galinha garnizé, da raça garnizé. Olha os pintainhos, tudo debaixo da mamãe, olha lá. Olha lá que coisa mais linda. A natureza é fantástica, né? Ou seja, Deus é maravilhoso na natureza. Ele criou a natureza. As angolinhas. Tem umas angolinhas lá também, quer ver? Ó, filhotinho de angola, que belezinha. Olha a garnizinha aqui. A garnizinha não quis nem saber. Eu acho que ela garnizé adotou aquelas angolinhas, será que não? Ela falou que tem muita depois, mas eu não sei se é ela. Ai, que belezinha. E esses aqui também empoleirados, ó. Que gracinha. E junto, ó. Os porquinhos juntos. Vê que os animais como é que são, ó. E junto os porquinhos aqui, ó. Eu acho bonito... Cacarejar, Madalena. Que pena que ela tá fazendo leitura do arame, bem. Deixa eu passar por cima aqui. Aqui, ó. Vai, galinha, cacareja, vai. Tá estranhando a gente aqui, bem. Olha lá. Tá estranhando a gente aqui. Opa, vai.
Ah, tinha? Tinha. E tirou. Aqui, pessoal, tá reformando, ó. Lembra que eu mostrei antes? Tá reformando o piso pra colocar os milho. Tempo de fartura, né? É, aí, ó. Já tá arrumando, já tá mexendo. Vai dar um trato, então? Hoje tá difícil pra gente encontrar fartura, né? Ah, não. Se for pensando a nível cidade, não tem nem condição, né? Ainda se dá fartura quando se mora num lugar que nem esse, né? É. Aí a gente consegue. O mercado. Consegue erguer ou precisa de uma ajuda aí? Não, tem que baixar mais lá. Tem que baixar mais o puxão de guarda desse óculos aqui, porque senão depois. Aí a Zé do pé do frango, né? Pois é. Olha só o motor aqui, ó. Que? Motor aqui, ó. Motorzinho já trabalhou muito na vida, hein? Como é que se fala, né? Esse pé de banana, né, já colheu muitos cachos. Já colheu muito. É. Já colheu muitos cachos dele. Um saco buscado aí. Tá difícil tirar ele. Pior, né? Sai. Ele não nasceu aí, né? É. Ele quer dar trabalho, né? O senhor mora aqui perto? Eu moro aqui do lado. Ah, mora do lado? É vizinho. Aí, fala, né? A gente tá revezando as coisas, né? Traz uma coisa pra mim, eu faço outra. É, afinal de contas, a amizade é pra isso mesmo, né? É. Meus amigos, olha, mexendo aqui na tulha do seu João, eu descobri esse mini traçador aqui, ó. É feito de madeira e tem muitos anos, hein? Depois eu vou saber quantos anos isso aqui tem. É feito de madeira, até a peça que estica a serra é de madeira, ó. Isso aqui é madeira, foi feito com um capricho muito grande. Passa pro lado de cá. E usa o mesmo princípio da serrinha. A diferença é que aqui, ele prende aqui a serra, prende aqui e aqui é onde ela vai ser esticada. Tem um passante aqui, ó. E essa porca, conforme vai apertando, aqui em cima vai estreitando e vai esticando a serra. Aí, só pegar a serra nesse sentido aqui, ó. Ó, e encerrar. Hoje a modernidade está tanta, isso aqui já não se usa mais, né? Mas que é muito prático, é. Mais uma novidade. Opa, só pela janela. Agora, essa aqui você já conhece, né? É o mesmo princípio daquela lá. A diferença é que já é uma coisa industrial. Só o cabo aqui, que é um cabo já quebrado, feito à mão. Que eu estou observando. E é o mesmo princípio, vai perdendo essa porca. Vai perdendo essa porca aqui. Você já conhece, vai esticando aqui. Só que esse aqui já faz tempo que não usa, ó. Tá vendo? Tá sem utilização. Mas esse aqui é muito bom para guardar. Porque é um aço muito bom. Coisas da fazenda. Olha, gente, como é que os porcos ficam para comer, ó. Olha que interessante. Sobe ali, ó, esperando para comida. Tem uma porca grande, olha o tamanho disso. Uma cara de porca. Todos eles fazem a mesma coisa. Olha esse aqui, ó. A comida tá chegando, olha a vontade de comer. Que medo! Eles são tão sossegados que fica lá tranquilo, ó. Aqui ninguém caça. Que coisa boa, né? Ela já veio aqui agora, dona Nelly, ó, e já chegou aqui, tirou um ovo dessa, tá debaixo dessa galinha aqui, ó. Mais ovos aí embaixo dela.
cara disso. Eu nunca apareço na TV. Vê se ela vai deixar fazer um carinho nela. Cadê ela? Cadê? Vai lá, vai dando um carinho na cabeça dela, lá. Cadê ela? Cadê a cara da nervosa? Não, não sou nervosa não, fala. Não sou nervosa não. Olha aqui, o pessoal te vê, ó. Aqui o pessoal te vê, ó. Hã? Madalena conversando com a dona Nelly ali, as duas ali, ó. Aí. Gostoso, ó. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá, nega. Que coisa mais linda. Coisa mais linda. Vem, você é coisa linda. Você é coisa mais linda. Hum? Que belezinha de animal. Madalena. A bucha ali, que beleza. Ah, a bucha. Vivia muito da gente. Quer levar, Madalena? Bucha natural. Bastante lá em casa guardado. Mas se ela me der, eu quero. Essa daí já tá boa pra pôr nessa, ela fica preta. Posso pegar então aqui? Pode. Você alcança aí, nega? Ah, não sou tão pequenininha, né? Força! Bucha vegetal. Um pedaço dessa na cidade, esse dia eu vi, tava R$4. É, né? Eles costuram ela? Na casa da minha nora, domingo, uma mulher. Que beleza boa, de bucha. Ai, eu não gosto de comprar aquelas buchas na cidade, o pedaço. Toma eu banho. Nojo. Eu falei assim, ah, eu não tenho nojo não, eu tenho mesmo é dó de pagar. Eu também tenho dó. Ah, não, eles pedem um preço exorbitante nela. É, então. Muito caro. Caro mesmo. Ganhou uma bucha de presente, olha lá, ó. Olha, pessoal, o morar na roça, como que é bom. Todas ali na grama, se alimentando do que eu não sei, deve ser pequenos insetos, sei lá, se é raiz de grama mesmo. Que beleza. Olha que fartura. E o galo tá lá na sombra, lá. Olha lá o galo. Seu João falou que tinha vários galos, deixou só três agora. Eu acho que ainda é muito para um terreiro, dependendo. Vamos lá. Nada. Tô fraco, tô fraco, tô fraco, tô fraco, tô fraco. Você não voltou, né, bem? Ué, voltei ali, ó. Ai, que bonitinho os dois lá. Voltou no prato também, né, Madalena? É. Não vai ficar o sal, o outro, quer ver? O homem que mora ali no salãozinho meu. Ali. Olha só, gente. Pegamos uma coisa maravilhosa. Um sanhaço comendo o mamão dentro da casa do seu João aqui, ó. Na fruteira. Que belezinha, ó. Quer dizer que a pessoa tá se chamando de cachorro, né? É, se tá se achando cachorro. Cachorro, né? Você é pai de a mulher cachorro. Chama ela de um filho de cachorro. Que belezinha, olha lá. É uma cadela. É, porque gostar, tudo bem, eu acho, respeitar, cuidar. Não judiar. Mas não, fazer assim também não. Mas, ô Madalena, ele dá uma bicadinha, olha pra nós, ó.
Olha, ele é esperto. Ó, dá um becadinho, olha pra nós. Você parou, será que? Hum? Tá, tá azulado o lugar que eu parei. Ai, que gracinha. Ele é esperto, ele é... Foi embora. O que você faz, tá? Porque o que importa é isso aqui, ó. Que beleza de couve. Isso aqui é couve, tem o nome certo não? Manteiga não? Ah, ah, gente, desculpa aí, passa uma borracha. Não é couve. Brócolis. A couve é dessa do lado de brócolis. Tá bom? Eu errei. Vamos agora. Ah, agora vamos pra couve. É mesmo, gente. Que vergonha. Eu não sabia distinguir uma couve de um brócolis. Bom, eu não sabia mesmo. E a pimenta preta? Agora, olha o que ele mostrou pra mim que eu não conhecia. Quem já viu pimenta preta? Eu não conhecia. Tá aqui na mão dele, ó. Bem mais ardente que as outras. Mas essa qualidade de pimenta é nossa, brasileira ou não? É brasileira. Ai, que coisa, rapaz, não conhecia não. Isso tá parecendo bem, é, tá? Tá, agora tá. Pimenta preta. Pronto, já conheci a pimenta vermelha. Vou pegar aqui embaixo, que tem uma aqui mais... Ai, que beleza de pimenta. E ali tem uma berinjela sozinha. Olha lá uma berinjelazinha ali. Sem tóxico, sem nada. Tem uma folha na frente dela. Tentando formar uma horta. Bom, a atmosfera está carregada. Aqui tem um pé de mamão carregadinho. Não. Beleza. Uma moça casou. Deixa eu voltar aqui para mim fazer um negócio, gente. Só um minutinho aí, tá bom? Eu vou passar no manual. Eu vou me aproximar mais aqui da pimenta. E vou... Ó, a atmosfera tá carregada. Procurar focá-la. Pra vocês verem que beleza de pimenta, ó. Pimenta preta. Que coisa, não? Eu não conhecia. Que tem duas que já tá mais murcha. Tava carregada, mamão. Aí ela falou assim, é, a atmosfera tá carregada. Que beleza, né? Aí ele falou assim, é, esse ano vai dar muito mamão. E aqui a família que nos recebeu, o Madalena está conversando com eles, já estão indo embora. Esse aqui é o seu João. É o seu João. E aqui a esposa dele que nos recebeu. Ah, deixa eu aproveitar aqui, gente. Eu quero agradecer a vocês, seu João e dona Nelly, pelo carinho de nos ter recebido aqui nesse dia, que ó, foi muito melhor do que eu imaginava, viu? Pela comida deliciosa, pelo carinho, pelos filhos que nós conhecemos, nos ter dado essa liberdade de ter ficado com vocês aqui. Né, com a minha esposa. Passado esse dia abençoado que nós passamos aqui. Amém. Tá bom? Então Deus abençoe mais uma vez a vocês por tudo. Quer aqui aproveitar e falar alguma coisa, seu João? Não, eu só quero pedir agradecer você de vir filmar, de falar alguma coisa aqui da minha casa, dessa chácara minha aqui, humilde, mas graças a Deus está aqui. Né? Deus deu pra gente. E agradecer você, a Madalena que está aqui, que veio Margarete, filmar, né? A Margarete, que veio filmar, que veio fazer alguma coisa, e desculpe de alguma coisa se não foi bem recepcionada. Não tem nada para desculpar, não. É isso. Dona Nelly? Quem fala, ela gosta de falar. Dá uma palhinha para nós aqui, fala alguma coisa aqui para o pessoal. Ah, espero que todos tenham gostado, vocês tenham gostado do dia de hoje. E aqui é tudo muito simples, é roça, né? Então... Vocês voltem outra vez, fazer outra filmagem mais bonita, melhor, né? A gente volta de coração, melhor. Com convite desse a gente volta tranquilo. Então, e o pessoal que vai assistir com certeza esse vídeo desse dia, também vão se sentir muito bem, porque esse carinho que vocês passam para nós, é o mesmo carinho que passa também para quem está assistindo, viu gente? Isso aqui vai bem longe, hein? Vai bem longe, o pessoal vai ver, tem inscrito de outros lugares aí que vão se deliciar com essa gravação. Então fica assim, pessoal, agradeço a vocês pelo carinho. Não vão esquecer de deixar o like de vocês aí, fazer um comentário pra gente aí, pra gente aprimorar melhor o nosso canal, tá certo? E até a próxima.